Olha, eu estou com ele, Ronaldo Esp, que tá mais estiloso do que nunca. Eu acho que o Pierre, o personagem do Eric Johnson que vestiu hoje. Não, eu não Ronaldo Esp. Eu não entro na batalha, nem no concurso, nem nada. Olha isso. Assim porque, não, gente, a blusa combinando com a meia. E a meia ele está usando aquela melicinha de antigamente que eu tinha toda colorida. Hoje é preta, é pra tá homem, é masculina. Assim, né? Agora, muito essa chique. Roupa aqui tem uma coisa muito legal. Se você encontrar alguma pessoa e quiser jogar um xadrez de gelo, aí é bom, vira jogo. Você tira a camisa. Tabuleiro. E faz o tabuleiro. Muito bem. Hoje tem batalha dos looks aqui. A gente vai começar com a primeira batalha que tem a ver com topíssima. Vamos lá. Vamos ver. A primeira batalha dos looks traz uma peça que é bem-vinda em várias situações. O macacão. As estrelas Camila Rodrigues e Cristiano Oliveira fizeram bonito durante uma entrevista coletiva da nova novela da Record TV. As duas foram de macacão para falar sobre Topíssima, que estreia na próxima terça-feira, às 7h45 da noite. Camila estava com uma peça branca de seda, com mangas bufantes e uma faixa preta marcando a cintura. Cristiano Oliveira estava de macacão vermelho, tomara que caia, com um grande babado no busto. A peça justinha ao corpo tinha modelagem flare e faixa na cintura. Então, qual das duas atrizes estava mais elegante? Camila Rodrigues ou Cristiano Oliveira? E aí, duas atrizes chiquérrimas, lindíssimas, e quem você gostou mais? Se você preferiu o look macacão da Camila Rodrigues, vai lá na sua rede social favorita e coloca a hashtag HojeemDia1. Se você gostou mais do look da Cristiano Oliveira, vai lá na sua rede social e coloca a hashtag HojeemDia2. Vai votando que o Ronaldo Áspero vai dar a opinião dele. E eu quero saber a opinião de você de casa depois do intervalo. Não sai daí que tem muita batalha ainda. Agora vamos voltar aqui para a nossa batalha dos looks. A gente mostrou a primeira batalha de hoje, que é o look macacão. E eu quero saber a opinião do meu amigo Ronaldo Áspero. Se você gostou mais, Ronaldo, do look da Camila Rodrigues ou da Cristiano Oliveira? Olha, tá uma batalha bem equilibrada hoje, não é? Topíssima essa batalha. Topíssima, direi. Essa roupa da Cristiano Oliveira é bem bonita, também é moda, esse negócio, não é? Sempre agora a tendência dessas coisas aqui, ó, gente. Detalhes aqui, não é? Aqui, é coisa que vai justo bastante embaixo, dar uma... larga em justo cima, embaixo, ou é. Agora, né? Essa, a Camila, engraçado, quando eu vi essa fotografia, eu não gostei muito, mas ela apareceu aqui no vídeo. Topíssima. A roupa estava maravilhosa, você viu? Aqui ela não faz muito jus. Acho que por causa do movimento que ela fazia. E a manga estava muito bem feita, que é uma coisa que eu reparo muito. Está impecável esse look, né? É, tá muito bonito. Você gostou, então, eu mais gostei desse? Mais desse daqui. Então vamos ver a opinião do pessoal de casa. Vamos ver. Nossa gangorra, olha, quase empatado, mas a Camila ganha. Muito bem. Realmente mas as duas, ela ganhou por muito pouco, muito né? Bem, né? As duas estão muito bem. Eu achei são bem duas legal. Grandes atrizes também, tudo isso. Legal, agora esse topíssimo aí vai dar o que falar. Tá né? Top, gente. Vamos para a próxima batalha de hoje. A batalha seguinte é de um look que causa impacto em eventos. O branco. Isis Valverde e Selena Gomez se destacaram no tapete vermelho do Festival de Cannes com figurinos sensuais. Isis apareceu com um longo decotado até o umbigo. Um recorte na lateral e nas costas deixou à mostra a tatuagem da atriz. Selena Gomez foi de top curtinho estruturado e saia longa com uma fenda poderosa. A cantora colocou um cinto do mesmo tecido para marcar a cintura. Então, quem será que chamou mais atenção com o look branco? Isis Valverde ou Selena Gomez? E para você, look branco, qual você gostou mais? Se preferiu, o da Isis Valverde, hashtag HojeemDia1 na sua rede social favorita. E se você gostou mais da Selena Gomez, você coloca a hashtag HojeemDia2. E aí, Ronaldo, o que você achou? Olha, você sabe que é uma cor perigosíssima, né? Porque branco deixa você grande. Mas não é o caso de nenhuma delas. Se bem que aquela ali está um pouquinho mais cheinha. Aqui acontece, eu faria uma coisa, olha, eu tiraria esse colar maravilhoso e poria aqui, ó. Vê se não ficaria perfeito. Não, ficaria, isso, né? Mas isso pra correção. E o look dela eu jogaria no lixo, porque eu não gostei. Ixi. Eu gostei mais com o colar. Ah, entendi. Então faltou só um colar aqui nesse look. E é interessante que é uma brasileira que tá sempre lá no meio de tanta coisa. Mas, afinal, o que ela faz? Ela é atriz? Ela é atriz. Atriz, acabou de ser mãe. Não, isso tudo bem, mas é atriz de que filme?
A gente vários filmes, parece novelas. Aquele Santoro que diz que é ator internacional, não sei lá. Não, mas ela é aqui no Brasil mesmo. Ah, não, ela não é internacional. Lá, não. Não, mas ela xereta lá, então. Não, ela foi convidada, é chique, Ronaldo. Não, isso daqui... Ah, não, esse aqui não é aquele. É. Esse aqui realmente é o tapete vermelho. Porque tem uma festa safada lá. Esse daqui é o Festival de Cannes. Pois é, mas lá tem uma festa safada que você pode comprar o convite e ir. Ai, estrangeiro, compra pra mim, Ronaldo, pra eu ir. E vai todo mundo, a Luciana Gimenez, quando vai, tá sempre nessa festa. Sério, eu queria que alguém comprasse pra eu ir também. A não ser que ela leve um tapete vermelho e jogue na frente. Vamos ver a nossa gangorra. O que o pessoal de casa gostou mais? Olha, Selena Gomez. Bombou. Ah, gostaram mais dela? Mais, acho que achou mais tradicional, né? Mas... eu acho que foi o colar, viu? O colar, né? Você chamou atenção. Nossa. Vamos então para a nossa próxima batalha de hoje, Ronaldo. Mais uma batalha, desta vez com a sensualidade do Luke Fenda. Alessandra Ambrosio e Eva Longoria prestigiaram o Festival de Cannes no interior da França com modelitos que deixaram as pernas à mostra. Alessandra atravessou o tapete vermelho com um longo branco transparente de um ombro só. A fenda do vestido da top brasileira era decorada com plumas. Eva Longoria foi ao evento usando um longo rosa de seda com apenas uma manga. O corpete da atriz era cheio de pedrarias e a fenda profunda deu um ar mais sexy à produção. Então, qual fenda ficou mais atraente? A de Alessandra Ambrosio ou a de Eva Longoria? E aí, Luke Fenda, vocês gostaram mais da Alessandra Ambrosio? Hashtag hoje em dia 1 ou da Eva Longoria? Hashtag hoje em dia 2. E aí, Ronaldo, o que você achou? Já não é nem fenda, né? Que é isso? É ofenda, né? Nem ofensivo o negócio? Ofenda. Por quê? Ah, não, olha, são assim, dramáticos, né? São modelos de causar impacto. Mas tem algumas coisas. Por exemplo, da Eva Longoria, eu acho bonito até aqui, ó. Aqui eu acho bonito isso. Pedraria também é um negócio que já encheu, né? Agora, esse negócio de mostrar a perna, não dá, né, bem? Nossa, já enjoou de ver perna de mulher. Acho que agora... Você, né, João? Mas são sempre as mesmas, né? Você abre as revistas, são sempre as mesmas. Esse vestido, sem dúvida nenhuma, é mais o meu gosto, né? Agora, eu achei que puseram ali aquelas peninhas num lugar meio ruim, né? Você achou que ficou meio estranho? Ai, Ronaldo, olha... Assim, albina, não sei. Olha o que repara, gente, no detalhe. Vamos ver então a nossa gangorra? Mas vamos você lá. Gostou então eu mais da Alessandra Ambrosio, né? Eu falo pode falar antes agora. Depois. Não, vou ficar com a Alessandra Ambrosio. Alessandra, então vamos ver o pessoal de casa. Também, ó, o pessoal de casa foi com você, Ronaldo. Alessandra Ambrosio, então, essa também não sai fenda. De avião, né? Ela acho que era almoça de alguma... Ela mora, né, em Los Angeles. Ela mora num jato, né? Pode ser também. Vamos, então, para a nossa última batalha de hoje. A próxima batalha traz a alegria do look florido. Grazi Massafera e Katy Perry deixaram o romantismo de lado com modelitos sensuais em eventos diferentes. Grazi foi uma premiação em São Paulo com o vestido colado de comprimento na altura das canelas. A peça de uma grife italiana custa em torno de R$ 6.500. Katy Perry participou de um programa de TV com um conjunto florido. A legging da cantora era justinha e tinha uma faixa preta na lateral. O top de alcinhas tinha aplicações de flores no busto. Qual look florido será que ficou mais bonito? O de Grazi Massafera ou o de Katy Perry? Look florido, esse tá difícil, né? Porque parece a mesma estampa em dois tipos de looks, né? Um vestido e uma calça. Mas o desenho, olhando bem, o desenho é bem diferente. Mas parece eu um pouco, né? Eu não entendi, né? O preço. Que preço que foi isso daí que falaram? R$ 6.000, não é isso? Só? Ah, achei caro. Poxa, R$ 6.000 o vestidinho de flor? Olha aqui, vixe. Você encontra em qualquer lugar um vestidinho de flor. Em casa a gente cobra 30. Agora eu não sei. Se você de casa preferiu o look da Grazi Massafera, vai na sua rede social favorita e coloca a hashtag hoje em dia 1. Agora, se você gostou mais do look da Katy Perry, hashtag olha, hoje em dia 2. Olha, vamos explicar direitinho. A Katy Perry tá parecendo ajudante de mágica. Você já viu ajudante mágico de circo, aquela que faz assim? Não sei por que elas fazem assim no sério? Giz, que é pra não escorregar, você já viu? Não. Elas fazem assim. Deve ser, deve ser. Ela tá parecendo ajudante de mágico, coisa de circo. Não gostei. E esse cabelo também faz um negócio tão genial, assim... Genial, gênio.
É, faz aquela coisa, né? Saía de uma garrafa, era aquela menina que saía de uma garrafa. A Dina é isso mesmo, ela parece aquilo. Ah, eu ficaria com a Graça, eu acho que ela está muito melhor. Será que isso daqui, isso não é bordado de paetê, não? Eu acho que não, viu? Eu acho que ele é caro mesmo, é o tecidinho daquela marca famosa. Não, se fosse bordado de paetê, não custaria 6 mil, né? Não, eu acho que é aquela marca famosa, começa com D e termina com G. Marca famosa? Não. Não vai falar, mas escuta, marca famosa, 6 mil, um vestido então, tá barato, é caro, hein? Caro, caro. Telefone, pega a rede dela e vê porque tá barato, viu? Ai, Ronaldo, eu queria te agradecer demais. O vestido é 30 pau, 40, que isso? Eu queria te agradecer demais, mas eu quero saber a opinião do público. Então vamos ouvir. Você volta na Grazi Massafera. E o pessoal de casa? Grazi Massafera também, ó, foi com você. Foi lá, né? Não, a outra tá... A nossa, outra não deu. Não deu. Ó, semana que vem tem mais, tá, Ronaldo? Obrigada. Você vai estar aqui a semana que vem? Vou, amor, até julho eu tô aqui. Tenho medo de você, eu fico assim, preocupado. Não, qualquer coisa você mas me vai calma. Dar... Ó, tudo certo, imagina. Olha, mais dicas do Ronaldo tem lá no Instagram, então você coloca @hojeemdia e pega todas as super dicas dele, viu? Exatamente. Obrigada. Obrigada. Aninha, com você.